saiu da 07, foi pra 636, e aí? O que mudou no dia a dia? Total de 0 redondo. Eu moro no interiorzão, gente, aqui é tranquilo demais, ó. O máximo movimento é esse aqui que nós tá pegando aqui agora, ó. É muito de boa. Toco de sexta o tempo inteiro se deixar lá, ó. A moto não morre, ó. Isso era impossível com a 07. Então dá pra fazer um consuminho ali de uns 14. Fiz até 15. Teve vez de eu fazer 13,5 também. Então depende da tocada, né? De como é que tá a mão. Mas no geral é isso aí. Muito tranquilo. Levinha, boa de trânsito.